Beleza. Thank you.
hein, galera? A voz do canal Banda e aí, Show pessoal? Aí. Ó. Boa noite, tô aqui acompanhando a Banda Marcial São José, onde eu tenho 3 crianças. Uma honra, uma alegria muito grande poder passar essa paixão pelo movimento de bandas e fanfarras da meus filhos. Beijo no coração do maior canal de bandas e fanfarras do Brasil, canal Banda Show! Abertura, fala aí pra galera ouvir. Emoção! Emoção! Vibração! Aqui no seu canal Banda Show! Ah, eu esqueci um pouco o texto, mas essa é a voz do canal Banda Show, nosso grande Moisés. Essa banda que com certeza é a banda da juventude da Avenida Rui Barbosa e adjacência, uma banda de bravos lutadores que ao longo do tempo vem lutando para manter viva essa chama. Parabéns ao nosso querido Cristiano, também ao seu Edmilson, parabéns a todos os componentes dessa banda magnífica que é São José, aqui da nossa querida cidade de Santo Amaro. Banda Marcial São José, essa banda que já levou o nome de Santo Amaro e leva o nome de Santo Amaro para diversas cidades da Bahia e do Brasil. É a Escola Municipal Francisco Pinto, parabéns aí ao Francisco Pinto, a Escola Francisco Pinto nos mostrando o papel da população santamarense nas lutas pela independência e liberdade. Parabéns à Escola Francisco Pinto. E ali já vem a Escola Luiz Eduardo,